Olá, meninos e meninas. Hoje nós vamos ver um pouco sobre comunicação, variação linguística e funções da linguagem. Então, a comunicação, ela está associada à interação de forma que representa as transmissões das mensagens entre um emissor e um receptor. Significa partilhar, participar de algo, tornar comum. É um elemento essencial para a interação social do homem, certo? E a variação linguística é a forma que se utiliza a comunicação, a linguagem. E as funções da linguagem estão relacionadas à comunicação. Então, nós vamos ver agora. Qual é o objetivo de um texto? Por meio da linguagem, realizamos diferentes ações. Transmitimos informações, tentamos convencer o outro a fazer ou dizer algo. Assumimos compromissos, ordenamos, pedimos, demonstramos sentimentos, construímos representações mentais sobre o nosso mundo. Então, o texto, seja ele oral, falado ou escrito, né? Ele necessita de elementos da comunicação. Então, quais são os elementos da comunicação? O emissor, mensagem, receptor, o código, canal e contexto. Então, nós vamos ver cada um aqui. O emissor, também chamado de locutor falante, é aquele que emite a mensagem, certo? O receptor é aquele que ouve, que recebe a mensagem expressa pelo emissor. A mensagem é o objeto da comunicação, a forma, o conjunto de informações transmitidas pelo locutor ou emissor. O código representa o conjunto de signos que serão utilizados na mensagem. O canal de comunicação corresponde ao meio, o local onde será transmitida a mensagem, se é um jornal, se é um TV, se é um telefone. O contexto, ele também chamado de referente, ele trata da situação comunicativa entre emissor e receptor. Nós vamos ver cada um deles para ficar mais fácil, tá? Então, o emissor é o agente que produz ou difunde a mensagem. Pode ser uma pessoa ou um emissor de rádio ou televisão, ou um jornalista que escreveu o jornal, ou a revista. O receptor é o agente que recebe a mensagem. Pode ser uma pessoa, um aparelho receptor, né? Pode ser um ouvinte. A mensagem é a informação transmitida. Para que a mensagem seja transmitida e compreendida, são também necessários o código e o canal. O código são os conjuntos de sinais ou signos convencionais que, organizados, codificação, permite ao emissor o envio da mensagem e ao receptor descodificá-la, que é descodificação. O canal é o meio físico pelo qual a mensagem vem. O contexto, também chamado referente, circunstâncias que envolve a comunicação da mensagem, os referentes e as respectivas referências, indivíduos, coisas, ideias, o tempo, o momento que é transmitido, o lugar onde se transmite. Bom,
Quando se há comunicação, existe alguns ruídos, alguns problemas de comunicação. Confusão de símbolo e objeto sinalizado. Deve-se evitar, na mente dos receptores, sejam formados significados diferentes do que o emissor pretende dar a mensagem. Então, ela ocorre quando a mensagem não é decodificada, né? De forma correta, quando o interlocutor não compreendeu a mensagem. É quando o código usado pelo emissor foi desconhecido. O barulho do local também dá esse ruído na comunicação. A voz baixa e outras coisas mais. O uso exagerado de abstrações, o receptor pode não perceber o significado da mensagem que transmitem. Então, isso aí são problemas de comunicação ou também chamamos de ruídos na comunicação. Bem, aí nós vamos ver a variação linguística. Nós aqui no Brasil, nós falamos a língua portuguesa, né? Mas nós ela é toda idêntica em todo o Brasil? Ou ela sofre variações? Ela sofre variações. Ela pode sofrer variações de diversas formas. O que são essas variações? Né? Elas reúnem as variantes da língua que foram criadas pelos homens e são reinventadas a cada dia. Dessas reinvenções surgem as variações que envolvem diversos aspectos históricos, sociais, culturais, geográficos e outros. No Brasil é possível encontrar muitas variações linguísticas. Por exemplo, a variação regional, né? Então, nós temos as variações geográfica ou regional, etária, que é pela idade, a histórica, de gênero, né? Masculina e feminina, a profissional, a digital, a social. Aqui, ó, principalmente nessa era digital, há tantas abreviações, tantas símbolos, né? Códigos que são usados que às vezes são desconhecidos. Então, a nossa língua portuguesa sofre todas essas variações aqui. A linguagem formal e informal são duas variantes linguísticas que possuem o intuito de comunicar. No entanto, elas são utilizadas em contextos distintos ou diferentes. Sendo assim, é muito importante saber diferenciar essas duas variantes para compreender seus usos em determinadas situações. Quando falamos com amigos e familiares, nós utilizamos a linguagem formal. Entretanto, numa reunião de empresa, numa entrevista de emprego, escrevendo um texto, nós vamos usar a linguagem formal. Então, nessa variação aqui, ó, nós podemos ter aqui dentro linguagem formal e informal. Isso depende do contexto, né? O contexto histórico, geográfico, social, depende do contexto e a situação em que ela é usada, certo? Então, bom, um exemplo bem claro que eu posso dar para vocês é da mandioca, que aqui nós falamos mandioca, em outros lugares do norte, nordeste, fala aipim, macaxeira, né? E outras palavras mais que sofrem variações. Bom, lembre-se que diferenciar que objetivo predomina em cada situação de comunicação auxilia a compreender melhor o que foi dito. Porque não adianta você falar termos técnicos, por exemplo, termos médicos, né, da ciência médica,
para uma pessoa leiga. Ah, não vai entender o que está sendo falado ali, né? Então, isso depende muito da situação. Dentro desses elementos da comunicação, é muito importante lembrar que nós temos as funções da linguagem, que elas estão centradas nesses elementos da comunicação. Então, vamos recordar aqui o que foi dito ali atrás sobre os elementos da comunicação. O emissor, que emite, codifica a mensagem. O receptor, que recebe, decodifica a mensagem. A mensagem é o conteúdo transmitido pelo emissor. Referente é o contexto relacionado a emissor e receptor, é o assunto. Código, conjunto de sinais usado na transmissão e recepção da mensagem. Canal é o meio pelo qual ela veicula, ela circula a mensagem, certo? Bom, toda comunicação apresenta uma variedade de funções, mas elas se apresentam hierarquizadas, sendo uma dominante de acordo com o enfoque que o destinador quer dar ou do efeito que quer causar no receptor. Então, nós temos as funções da linguagem que nós vamos ver agora, porque isso depende do que vai ser transmitido, certo? Vai depender do que e como o emissor quer transmitir. Funções da linguagem. Nós temos a função emotiva ou expressiva. Ela é centralizada no emissor. Ela revela sua opinião, sua emoção. Nela prevalece a primeira pessoa do singular, interjeições, exclamações. É a linguagem das biografias, memórias, poesias líricas e cartas de amor. Estou tendo agora uma vertigem. Tenho um pouco de medo. A que me levará a minha liberdade? O que é isso que estou te escrevendo? Isso me deixa solitária. Veja que é centrada nela, no emissor, na primeira pessoa. Bom, depois nós temos a função, continuando a função emotiva, nós encontramos nos poemas, por exemplo, no retrato que me faço, traço a traço, às vezes me pinto nuvem, às vezes me pinto árvore, às vezes me pinto coisas de que nem mais lembrança, ou coisas que não existem, mas que um dia existirão. E desta lida em que me busco, pouco a pouco, minha eterna semelhança. No final, que restará? Um desenho de criança, corrigido por um louco? Então, é o autorretrato do Mário Quintana. Veja que está centrada nele, no eu lírico, né? Na primeira pessoa. A função emotiva, que esse texto está centrado nos sentimentos, nas emoções, nas opiniões de um eu lírico. É um texto subjetivo, pessoal. Perceba que o destaque dado ao emissor é reforçado pela presença de verbos e pronomes na primeira pessoa. Às vezes me pinto nuvem. Os textos líricos exemplificam a função emotiva da linguagem, porque, no geral, são centrados na primeira pessoa. Bom, função emotiva ainda. Quais são as características? Primeira pessoa do singular, eu, emoções, interjeições, exclamações, onde aparece? Em blogs, autobiografias, cartas pessoais, ok? Essa é a função emotiva. Agora nós vamos para a função referencial ou denotativa. Função referencial é centralizada no referente, quando o emissor procura oferecer informações da realidade. Objetiva, direta, denotativa, ou seja, sentido real. Prevalecendo a terceira pessoa do singular.
usada nas notícias de jornal, nos, e livros científicos, descrições de fatos. Exemplo: em 1665, Londres foi assolada pela peste negra, peste bubônica, que dizimou grande parte da sua população, provocando a quase total paralisação da cidade e acarretando o fechamento de repartições públicas. Veja, é objetiva, é sentido real, terceira pessoa, é centralizada no referente, que é a informação, muito diferente da emotiva. Olha aqui, né? Um livro de ciências ou biologia, né? Ele explicando sobre o cravo, né? Como pode haver um bicho morando no seu nariz? Então, ele aqui usa toda uma linguagem para explicar sobre o cravo. A função referencial, ela tem o objetivo do texto, é simplesmente o de informar o leitor com o máximo de clareza o que o cravo da pele é e como ele se constitui. É o que está escrito aqui, ó, que nós não lemos, mas eu expliquei para vocês que está tudo falando sobre o cravo, como ele cresce, de onde ele surge. Então, a ênfase, portanto, é dada ao conteúdo, às informações. Os textos cuja linguagem tem função referencial são dotados de objetividade, uma vez que visam informar, traduzir ou explicar fatos da realidade. Então, eles não são encontrados em textos líricos, né? Uma bula de remédio, por exemplo, você tem ali a função referencial, porque ele quer informar a pessoa. A posologia, como usar, né? Para que serve aquele remédio. Então, resumindo, a função referencial, as características, terceira pessoa do singular, ele e ela, informações, descrições de fatos, neutralidade, onde aparecem jornais, revistas, livros técnicos, teses e dissertações, certo? Bom, agora nós vamos ver função apelativa ou conativa. A apelativa, ela centraliza-se no receptor. Geralmente são usados em propagandas. O emissor procura influenciar o comportamento do receptor. Como o emissor se dirige ao receptor, é comum o uso de tu e você. Além de verbos no imperativo, verbos no imperativo são aqueles que fazem um pedido, dão uma ordem, usada nos discursos, sermões e propagandas que se dirigem diretamente ao consumidor. Meu estimado do povo, que as bênçãos de Deus, Senhor todo onipotente, desçam sobre todos vocês. Tá vendo? É centrada então no receptor e não no emissor. A função apelativa, como eu falei, usada muito em propaganda, né? Ah, aqui é uma propaganda Coca-Cola, né? Beba Coca-Cola, viva o lado Coca-Cola da música, né? Ó, capitão, cara no poste, se liga, você é jovem, mas não é insensível. Mega Zine, o Globo. Então é uma função apelativa. Quais são as características da função conativa ou apelativa? Que é a mesma coisa. Segunda pessoa do singular, verbos no imperativo, discursos políticos, sermões, publicidade, né? Então a gente vive vendo essa função por aí, principalmente nas publicidades. Função fática. Essa função fática, ela é centralizada no canal.
da comunicação. Ela testa sua eficiência a fim de observar se o receptor entendeu o emissor, linguagem das falas telefônicas, saudações similares. Alô, Pedro? Tô passando aí para te pegar, ok? Tá me ouvindo? Alô? Então, oi, tudo bem? Valeu, né? Tchau. Essa linguagem, né, tem a função fática, porque aí você centraliza ela no canal de comunicação. Ó, sua mãe diz que ouve, você não tira os olhos. Que? Perdão. Sua mãe disse que você não tira os olhos da TV. Você ainda anda muito desligado, mas nas aulas gostaria que você participasse mais. Você entende? Beto, você está me ouvindo? Beto, plim, plim. Hã? Quê? Olha o tanto de função fática, né? Que foi utilizada aqui. Para o quê? Para que a comunicação continue, se estabeleça. Olha esse outro exemplo, né? Aquele telefone de cordinha, ó. Alô, alô? Hein? Alô? Alô, tá aí? Então, função fática. Observe que a preocupação do emissor é manter contato com o destinatário, testando o canal da comunicação. As falas do professor têm uma função fática para saber se Beto está atento. O mesmo ocorre com o famoso plim-plim da Rede Globo, que tem a função de chamar a atenção do espectador, que se distraiu durante o intervalo comercial para o canal, no caso, a televisão. Quais são as características da função fática? Interjeições, tentativa de manter a comunicação, lugar comum. Aparece onde? Nas saudações, pedidos de atenção, comentários sobre o clima, né? Numa mensagem de WhatsApp, num telefonema. Bom, função poética, como o nome diz, ele é centrado na mensagem, revelando os recursos imaginativos criados pelo emissor. Valorize-se as palavras, suas combinações. É a linguagem figurada apresentada em obras literárias, letras de música e algumas propagandas. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que já vi passar. Tá vendo? É centrada então nas combinações, valorize as palavras, né? Na própria mensagem. Às vezes ela vem de letrinhas, assim, aquelas letrinhas caindo, chamando atenção, né? Então, é a função poética. A função poética, ela tem subjetividade, figuras de linguagem, brincadeiras com código, né? Porque aí muda o estilo da letra e tudo mais, letra caindo, igual eu falei. Letras de música, propaganda, poesia, nós encontramos a função poética. É função metalinguística. Onde nós vamos encontrar a função metalinguística? Bom, a função metalinguística, ela é centralizada no código. Usa a linguagem para falar dela. Então, por exemplo, quando você vai no dicionário procurar lá um verbete dicionário, o que que aquilo significa? Ali está usando a função metalinguística. Quando você pega um livro de português didático que está ensinando a língua portuguesa, está utilizando a função metalinguística. A poesia que fala da poesia, um texto comenta outro texto, palavras que explicam o significado de outra palavra. Escrever sobre o ato de escrever, falar sobre o ato de falar. Então, um exemplo aqui: protuberância. Protuberantia, de protuberare, fazer bojo. Saliência, parte saliente, elevação, excrescência, bossa, apófise,
Então, todas essas palavras estão falando desta. Então, usou a língua para falar da própria língua. Isso é metalinguística. Então, quais são as características? Referência ao próprio código. Dicionários e gramáticas, poesia sobre poesia, cinema sobre cinema, propaganda sobre propaganda, tudo isso usa a metalinguística. As funções da linguagem não existem isoladas em cada texto, embora uma delas acabe predominando. Elas convivem, mesclam-se, entrecruzam-se o tempo todo, obtendo-se de suas combinações os mais diferentes efeitos. Importante saber qual função predominante no texto para então defini-lo. Então você pode pegar um texto que tenha mais de uma função da linguagem. Quando perguntar para você qual função da linguagem ali, você vai pegar a que predomina sobre as outras, a que está mais em ênfase. Ok? Então, espero que tenham compreendido.